Felipe, muito feliz de estar te recebendo aqui sempre, né? Claro. Ai, que bom. Sou fã desse cara sempre, a cozinha dele mesmo. Nossa, que não... sorte a minha, não vim ontem, né? É, você tá... Olha que sorte a minha, né? Gente, o Cleber teve ontem que tinha sarapatel de coruja toda hora. É. Você veio tu hoje, quer mais e tem Felipe. Tu quer mais do que o que já teve hoje aqui? Não, ele quer, não, ele tá querendo uma cortina de fumaça em mim, poxa. Gente, o Felipe, por que que o Felipe tá aqui, né? Além dele ser o titular da cozinha aqui, ah, né? Ele sabe muito bem disso, ajudou a gente a escolher utensílio, foi o cara, ele que fez tudo. Além de tudo isso, ele também é o diretor lá no Teresópolis Convention Bureau, Visitors Bureau, da área gastronômica. É o Felipe que está, né, à frente das ações. Portanto, né, nós começamos essa série, vai ser uma série de entrevistas aqui, que você, teresopolitano, terá a oportunidade de conhecer os restaurantes participantes do nosso festival gastronômico, que começa já em breve, mas também, né, de conhecer os pratos que serão preparados para o festival, né, Felipe? Que isso que é o grande barato, né? É verdade. Você vai ter a oportunidade de chegar naquele restaurante até que você já conhece, mas ter um prato especial feito para aquele festival, pensado, né, para um festival tão grande. Felipe, como é que você está vendo o engajamento dos restaurantes, né? Que a gente viu que teve bastante restaurante procurando, participando, né? A edição desse ano está grande. Teve bastante restaurante procurando, bastante restaurante interessado. Infelizmente, alguns não puderam por conta de logística deles, eu acho. Sim, sim. E é um festival, a gente chama de festival, mas na verdade é um circuito. É um circuito, né? É um circuito gastronômico. Para quem lembra da edição passada, a gente fez, deu muito certo, foram 43 restaurantes, restaurantes, pousadas, pousadas, tudo no ramo, né, da alimentação, hotéis também, aderiram ao festival, foi um sucesso, foi muito bom. Como que funciona? Por que a gente chama de circuito? Porque não envolve estrutura, não envolve... Uma logística de um local exatamente, né? Enorme. Ou seja, um festival mais simples. O empresário faz no seu espaço, né? É dentro do seu restaurante. Pega uma experiência, é uma experiência gastronômica. É, uma experiência. Eu trouxe aqui, depois se o Gilberto puder aproximar aqui meus queridos nhoques, que eu estou apostando bastante esses neles. São maravilhosos. O pessoal, gente, tem gostado bastante, campeões, graças a Deus. De venda. E eu faço questão de almoçar de frente para a geladeira, né? Que é para sofrer bem, bastante. Bem, né? Bem. A geladeira está lá, é muito cheia. É uma pequena experiência gastronômica, ou seja, pega aquilo que você quer mostrar, que você quer divulgar, que você quer mostrar para o seu cliente, que talvez tenha pouca saída, ou talvez você está lançando um prato agora, ou você tem uma ideia que você possa colocar em prática, coloque, só que é no valor de todos os restaurantes, no valor de R$15. Ou seja, é um prato pensado, né, com essa preocupação da experiência, mas que tenha também a possibilidade de ser extremamente acessível. Exatamente. Parece que o que teve diferença da última edição é que lá foi sobremesa. No meu, sim. Isso. Alguns são todos... Porque nós vamos entrar num assunto que eu quero muito a tua experiência com isso, para todo mundo, para ajudar bastante a entender o que é o festival. Porque, como é uma experiência, nesse valor de R$15, ou você coloca uma entradinha, que vai aumentar até agregar o valor na tua conta final, ou uma sobremesa. Porque não tem como você entrar com um prato de R$15. É, não dá para fazer um prato principal. Eu fui um pouco mais ousado na brincadeira, coloquei 3 mini degustações. São legal. 3 mini degustações de 50 gramas de nhoque cada um. Ou seja, é um... 150, mais os molinhos, quase 200 gramas. Não é para a pessoa matar a fome. É uma entradinha. Mas é uma entrada pra generosa. Conhecer. Três nhoques diferentes com três molhos diferentes. Aqui eu venho com... Você pode ampliar aqui para mim, Gilberto? Vamos esperar ali a câmera. Com nhoque de abóbora. Vai ser um nhoque de abóbora ao molho de camarão. Um nhoque de batata comum, que todo mundo conhece. Um nhoque tradicional. Com um ragu de costela, que eu fiz no evento Vinas Alturas, que foi um sucesso. Delícia, e um nhoque de baroa, que eu fiz simplesmente na manteiga com alecrim, para o pessoal sentir o gosto da batata baroa. Já é uma delícia. O nhoque puro já é uma delícia. Ou, né, seja, para a pessoa, a minha intenção foi a pessoa conhecer o meu produto. Não legal. Foi um prato, não foi uma entrada, não foi uma sobremesa. Mas foi uma degustação degustação. O que a gente tem que entender é o seguinte, circuito como esse é até bacana, sim, você até fazer o circuito, escolhe 5, 6 restaurantes e você tem a capacidade de poder comer a um preço tão módico, convidativo, né?
vários pratos. Tá? É, não é a promoção de você pegar um prato e vender, inclusive aquilo que você já tem em casa. Isso. Não é isso. É, isso daí exatamente. É para, inclusive, mostrar talento dos nossos chefes. A questão é que nós temos alguns restaurantes que eles entraram na ótica de servir uma refeição exatamente. A 15 reais. No festival passado. É, no festival passado. Isso, então vamos tomar cuidado para que esse não, essa é a coisa, a proposta que mudou, a proposta né? seja essa, né? É. E até para o pessoal de casa também, porque a proposta do evento, para que você né, conheça bem, e esse primeiro momento com o Felipe, que é né, um dos idealizadores também do formato, é importante para que você entenda que o que você vai ter é uma oportunidade de conhecer. Olha o que o Felipe preparou aqui. Ele preparou uma degustação, quase que um resumo das suas produções lá na tratoria. O que ele está vendendo mais, que são os nhoques, que estão campeões de venda, inclusive com a novidade de poder levar para casa, né, Felipe? Que você está lá com a parte exatamente. De congelados, muito legal. Então você vai conhecendo um pouco dessa experiência. E vai ser assim com outros restaurantes e o que é muito bacana, com alguns hotéis também, né? Hotéis, pousadas. Pousadas. Olha só que bacana, você vai conhecer, eu vou dar um exemplo aqui. Le Canton. Do Le Canton. Nosso amigo Ricardo confirmou. Le Canton. O Le Canton vai estar dentro dessa promoção. Olha, gente, você vai lá, né? Você vai pagar os mesmos 15 reais. No, com certeza. Né? Na atração do festival. Só que você vai estar num dos hotéis mais disputados aí do nosso estado. Todo mundo quer vir para o Le Canton. Você vai estar num espaço maravilhoso, que você sabe que é maravilhoso. Os restaurantes deles são tops, todos são tops. Maravilhoso. E olha a experiência que você vai ter, né, participando de um festival, fomentando a economia local, porque você vai estar fomentando a economia local e tendo a oportunidade de experimentar isso. É, são duas coisas que eu acho importante colocar. Né? Uma é para os amigos. Lógico, amigos, vamos para os amigos. Vamos lá. Amigos, eu acho que nós temos que realmente participar, valorizar. É muito interessante, já que nós temos como vocação número um para o turismo é a gastronomia e a segunda é a experiência rural. Lembrando que já existem exato. Restaurantes comprando diretamente do produtor. Do produtor. Então, nós aqui. Estamos aqui quase que trabalhando. Aqui. Compra direto com o produtor. Já estamos trabalhando exatamente. Em cima disso aí. É, para fomentar o turismo, né, inclusive o interno, para a gastronomia, essa é uma sacada muito bacana. Inclusive de deixar acessível as pessoas que a gente sabe que tem problema, que não poderiam enfrentar né, uma conta, talvez de 80, 90 reais, faz falta no bolso. Vai, mas não. Esse é um momento que é para todo mundo. É, e que você realmente venha para fazer essa degustação, essa experiência. E para os coleguinhas, eu queria dizer o seguinte. Ele tinha que falar para os coleguinhas. Não, porque os coleguinhas... porque não adianta, porque não faz nada, porque não vale de nada, porque só vai botar uma bandeirinha não sei aonde. Porque... Cara, é o seguinte, está dentro. Ao invés de estar reclamando, o que é que você está fazendo? Existe, por todos aqueles que participam, uma doação. E essa doação é pelo todo. É pelo todo. Então, vamos parar com a tal da história. Outra, dá dinheiro, sim. Porque a partir disso daqui, você traz, você sem dizer que você está também retendo o seu cliente, porque está vendo o movimento. Então, por favor, vamos botar a mão na massa, quem, não quer, quem não quer participar, não participa. Mas, por favor, não taca mais, não salga comigo. Não, mas outro. Vai todo mundo participar, hã? Que eu tenho certeza. Vamos botar a mão na massa que a gente está com fome já. Já tô com os três molhinhos prontos aqui, na verdade. Ele está de olho ali, ele vai é um querer prato, experimentar também. É um prato muito rápido, eu vim mostrar o prato, mas eu vim mais falar mesmo do, do festival, explicar essa parte que o Kleber, ainda bem que ele veio hoje, né? Parece que foi casado hoje nesse encontro. Para falar do... Bom, então, o de Baroa... Esse é o de Baroa que vai na manteiga. É aquele que você falou. Na manteiga, rapidinho. Na manteiga. Gente, esse nhoque é muito saboroso. Tem alecrim ali também, que eu já vi. Alecrim. Na manteiga com alecrim. Eu tô com fogo baixinho aqui. Tá ligado. Tá ligado? Tá ligado. Esse fogo aqui, a gente tem que botar a mão às vezes pra ver que ele é muito invisível. Ele é invisível, ele não dá pra você ver. É, invisível. É, essas ragu, coisas de televisão. Tá quente, coisa tá de televisão. Aí bota a mão, você arrebenta todo. Esses dois aqui já estão quentes, eu vou só colocar no... Mais quentinho um pouco. Mais quentinho um pouco, que eu já vou colocar aqui direto no nhoque. Tá. Esse tradicional, né, de batata mesmo, você vai colocar o ragu de costela, exatamente. Né? Que foi o campeão lá no Vinas Alturas. Foi o que chamou a atenção. No Vinas Alturas eu entrei com dois nhoques.
o nhoque dentro do Gran Padano, naquele que foi naquele formato, que eu vim né, mostrar aqui, e o nhoque e o de baroa com ragu de costela. O de baroa com ragu de costela. Engraçado que foi um dos mais procurados. Foi mais vendido foi do que o Gran Padano. Mais vendido que o Gran Padano, que é talvez a marca do Dom Felipe exatamente, hoje. Exatamente, né? Eu estou abraçando foi esse legal, queijo. Muito legal. Molho mesmo. De camarão. O nhoque de abóbora, nessa pegada de abóbora com camarão, né? Abóbora é com carne seca também combina muito, mas eu prefiro o camarão né? Que tem um apelo maior de venda, o pessoal gosta bastante. E olha só que porção generosa, tá vendo, gente? Eu só vou entrar só com um molhinho aqui. O camarão, o molhinho. Lembrando, você que tá gente, em casa com fome, você não tem aí, né? Ideia. Você não minha tem amiga, ideia do perfume. Meu amigo que tá com fome aí, né? Nesse horário. Qual que é esse sempre aqui, esse horário aqui? Complicado. Esse ragu, gente, ficou uma delícia. Só para o pessoal ter uma noção em casa, Felipe, quanto tempo que você leva fazendo isso daí? O ragu? É. Ah, o ragu é de um dia para o outro. É, tá vendo? Com certeza. Você que achou assim, essa carne aí é carne, vai fazer. Nada, meu amigo, é de um dia para o outro. Para ela ficar assim, soltinha. No tempero de um dia para o outro. Uma delícia do jeito que ela é. É de um dia para o outro, desfiadinha. Tem milagre não, né, Cleber? Não. Não tem milagre. Se eu tô vendo que a gente tem que sair daqui, é almoçando do Dom Felipe hoje, né? Tentar colocar pra câmera, tá pegando, Gilberto? Isso, Gilberto tá pegando. Nhoque de batata, comum. Nhoque de batata no comum, com o ragu de costela. E aqui, o da baroa vai ser essa maravilha aqui, né, que a gente tá vendo. Isso aqui que é o de baroa, que é só na manteiga mesmo, deixar ele esquentar um pouquinho, não tem molho. É só para realmente sentir aquele gostinho da manteiga, que a batata baroa já tem um gostinho amanteigado. Um gosto muito, já tem um cheiro amanteigado, digamos ela assim. Ela já é, aliás, então, cheirinho, né, Cleber? Harmoniza bastante. É uma pena que a televisão não tem cheiro. Ainda, olha aí, gente. Ainda, vai chegar olha o dia. Olha que coisa linda. Não aqui. É? Vai chegar o dia. Não duvido, cara. É, daqui a pouco os japoneses inventam vão isso, inventar. Né? Ô, Cleber, enquanto você vai falando aí, eu vou procurar os nossos talheres. Ah, por gentileza. Vamos lá. Não, você sabe o que é? O Anderson, eu tava lembrando aqui que no início do ano foi feita uma promessa aqui, mas os parceiros também não cumpriram, que seria o trabalho de fazer pratos para que as pessoas em casa aprendessem e inclusive a precificar. Precificar, é verdade. Justamente para você entender quando você precisa. Você some. Não, eu não. Não fui eu, não. Foi os outros chefes, foi a nutricionista. E outros, peraí, me chamaram? Então, não, não agora, chamaram. Por isso eu vou chamar agora. Ele é o cara. Agora, tá vendo ali, ó, ao vivo. Ele que é o cara, rapaz. Tô dentro. Você entendeu a proposta? A proposta é a seguinte, é trazer para as pessoas em casa, levar para as pessoas em casa, receitas em que elas possam entender como fracionar essa receita para entender o custo de um quilo ou do próprio prato. Isso é ótimo. E podem até pensar em concorrer com você, né? O Kleber, eu vou deixar você. Tem espaço para todo mundo. Você vai escolher primeiro qual que você quer experimentar. Bom, depois tudo que vocês falaram aqui, é óbvio que esse ragu aqui. Ele é bobo, não, eu gente. Eu não sou bobo, não. Ele vai logo no ragu. Eu vou no camarão, então. Você então dá licença ragu, aqui, peraí. Vou no camarão. Vamos lá, gente. Tem 5 segundos para falar. Tem 5 segundos. Lágrimas de crocodilo. A lágrima de crocodilo é o prazer do comer. Gente, é bom demais. Eu também queria fazer até um apelo a você, mas já descobri que você perdeu, bateu sua meta, você emagreceu bem. Parabéns pelo esforço. Não é fácil. Muito obrigado, amigo. Perder 10 quilos onde não tem. 11. Tem bastante. Eu também desenvolvi lá uma parceria da minha amigaça Andresa Murim, o nhoque low carb. O nhoque low carb. Feito com a nhoque de abóbora, não é esse é o abóbora comum, feito com farinha de trigo. Então, uma delícia. Você o nhoque, que eu tô comendo, né? Fiz em parceria com ela, que leva uma porcentagem pequena de farinha de coco e as porcentagens maiores de farinha de linhaça dourada e amêndoas, que é uma farinha muito gostosa, muito saborosa. Aliás, ficou, a farinha de amêndoas é uma. Ficou um nhoque low carb, assim, eu. Particularmente, como eu te falei em off, tentei fazer essa dieta low carb, é difícil, não é, é gostoso, mas para quem trabalha com restaurante, dá uma pizzaria. Você imagina rolo, né? É difícil trocar uma pizza por uma coisa low carb. Não tem como. E eu adorei o nhoque, apesar dessa resistência um pouco, dessa farinha de coco, que é mais rica e tal, eu gostei bastante do nhoque. Porque o nhoque é uma coisa que leva molho, então se você botar um molho de carne moída, que tem uma proteína, verdade. Que é um tomate, que não tem, já fica gostoso. Fica sensacional, que você pode, o low carb pode ter um queijinho parmesão. Aliás, delicioso. Fica uma dica muito bacana aqui para os meus amigos, né? A gente está brincando aqui, a gente acabou de fechar a Hole 30 lá no CrossFit Teresópolis. O pessoal da Burnout está fazendo nesse momento a Hole 30, né? Vai acabar um pouco depois, eles começaram depois. Quer dizer, além da low carb, que está sendo aí
né, amplamente dimensionada pelas nossas amigas nutricionistas, nossos amigos nutricionistas. Uma dica importante para você que está fazendo esse tipo de reeducação alimentar ou que está optando por esse tipo de alimentação, o grande problema desse tipo de alimentação é a falta de criatividade mesmo, né? Se você quiser fazer em casa, exatamente, vai bater nessa coisa da falta de criatividade e na repetição dos ingredientes. O Dom Felipe tem um espaço muito legal, assim, eu falo para vocês, eu acabei de fazer uma role, né, com uma perda de peso considerável, né? É uma alimentação extremamente restritiva, porque faz parte, né, da composição do sistema de treinamento. E lá no Dom Felipe, não é porque ele está aqui do meu lado, não é porque eu almoço lá todo dia, não, mas lá no Dom Felipe eu não tive dificuldade nenhuma. É, que bom. Tem a parte de orgânicos, né, que é aquela feirinha de orgânicos lá o tempo todo. Tem. Salada das mais diversas. E essas opções, gente, que a gente está falando, é um nhoque natural, é o bolinho low carb lá, né, que é feito com a couve-flor, que couve-flor. é uma delícia. Muito gostoso. Eu comi pra caramba mesmo, não sei nem como eu consegui emagrecer tanto, porque eu comi muito bem durante todos esses 30 dias. E outra coisa que vamos colocar bem claro, eu não sou obrigado a fazer merchan pra ninguém, mas como são amigos eu vou fazer. Né? Faço mesmo, né? Pra quem eu gosto eu falo bem. Eu também faço. Então faz aí que eu vou provar o de rabo. É o seguinte, na região, o único restaurante que eu assinaria como italiano, são eles. Que responsabilidade. É Dom Felipe. Não, é verdade. Inclusive, e olha que morou familiar, na Itália, hein? Morou na Itália há tanto tempo. Gestão familiar, você tem toda a família na gestão do restaurante. Isso. Você tem o chefe que está na cozinha, né? Obviamente, a família Badini, né? Inclusive, é o maior representante. E eu não conheço e não reconheço uma verdadeira cozinha italiana na região, além de Dom Felipe. Estou falando, não é só pela minha vivência de Itália, mas sim, por gostar da comida italiana, caseira. Né? Aquela comida que você te lembra a sua mãe, te lembra a sua avó. Verdade. Não estou absolutamente dizendo que os outros não tenham excelentes pratos, excelentes propostas da cozinha italiana. Mas se você quer o restaurante italiano... Dom Felipe. Muito obrigado, Cléber. Amigo, obrigado pela tua participação. Sempre muito bom receber esse cara aqui, que nos trata com tanto carinho. E eu brinco aqui sempre que ele é o titular, porque ele é o titular mesmo. Ele manda aqui na cozinha. E, ó, ele é tanto titular, porque agora nós vamos ter que marcar. É, mas depois você marca, não, tá? Não, agora. Porque o Fred Maia tá ali, o Vanderlei tá ali, esse, tem muito nossa, assunto, tem sério, muito assunto ainda. Muito assunto. Eu vou, inclusive, deixar um pouquinho aqui para eles comerem, para eles ficarem mais calmos antes. Poxa, de falar hoje, porque tem muita tudo, coisa. E roubar tudo. E olha, lembre-se, né? Fique atento aí, nós vamos receber aqui todos os restaurantes, né? Ou grande parte dos restaurantes que vão participar, né, desse circuito, desse festival gastronômico, e você vai ter a oportunidade de conhecer um pouco disso. Aqui foi só uma pequena amostra, né? Começamos com o Felipe, até para que o Felipe explicasse para você o que é o festival, né, em que consiste o festival, e agora a gente vai abrir as portas aqui para todo mundo, né, Felipe? Obrigado, amigo. Eu que agradeço, Anderson. Muito obrigado. Kleber está aqui comigo e ele vai continuar. Sem dúvida. No próximo bloco, Fred Maia, Vanderlei Pérez e Kleber vão, né, tentar finalizar o sarapatel de coruja que foi. Vamos tentar finalizar essa semana maluca que a gente teve, né? Intervalo comercial, daqui a pouco a gente está de volta.